descansa. O ponto principal é que aqui o aluno tem vontade mesmo de estudar. Como assim? Eu tenho que aprender isso em um ano pro vestibular. E eu consegui aprender, então, tipo, é possível. Boa tarde, pessoal. Tudo bom com vocês? Estamos de novo para trabalhar biologia com vocês. Vocês peguem a apostila de vocês, deem uma olhadinha que o conteúdo da aula de hoje vai ser na página 8 e página 9, ok? A gente vai dar uma aprofundadinha em dois tipos celulares, tá bom? Bom,
Eu já trouxe os slides para vocês, né? A gente vai ter um geralzão do citoplasma, vai diferenciar um pouco os tipos celulares e falar das organelas, certo? Estão todos me ouvindo? Tá tudo certo? Se vocês puderem mandar um oi, dizer se está tudo ok, se está saindo o áudio, beleza? É bom para me ajudar aqui. Então, vamos lá. Primeiro, né? Quando a gente trata de citoplasma, nós estamos falando de organelas celulares. Bom, qual que é a característica, né, desse citoplasma? Né? Qual que é a composição dele? Ele vai ser uma estrutura um pouco gelatinosa, que contém água, proteínas, carboidratos, íons. Então, é uma sopa de várias substâncias e tem uma constituição um pouco gelatinosa, certo? Bom, e para que esse tipo de constituição? Porque no citoplasma nós temos os órgãos da célula, certo? Ou seja, órgão, nela de pequeno. Organela é o órgão da célula, um órgão pequeno para uma estrutura pequena. Então, nós temos no citoplasma os órgãos da célula e, consequentemente, lá no citoplasma vão acontecer todas as atividades celulares, ou seja, todas as atividades metabólicas. Então, todo o metabolismo do ser vivo acontece nas organelas que estão lá no citoplasma. Certo? Até aqui alguma dúvida? Então, a composição do citoplasma é meio gelatinosa, por causa da água, dos íons, das proteínas, carboidratos, e ele contém os órgãos da célula, onde acontecem as atividades metabólicas. Então, dá para entender a importância dessa parte da célula? Qualquer dúvida, vocês vão me mandando, beleza? Bom, então, eu trouxe três tipos celulares só para vocês começarem a ter uma ideia, diferenciar uma da outra. Então, porque lá no citoplasma, alguns íons ficam mergulhados. Então, eu tenho sódio, eu tenho hidrogênio livre, tá? Que estão ionizados, tá? Eles vão estar dispersos lá dentro. Porque quando vocês viram a questão da membrana plasmática, lembra que tinha o transporte, a bomba de sódio e potássio, que a membrana plasmática ela regulava a entrada e saída? Então, eu colocava potássio para dentro da célula e tirava o sódio para fora da célula. Lembra desse mecanismo? Então, isso são íons que vão ficar mergulhados ali dentro do citoplasma. Beleza? Deu para entender, Arthur? Volta o slide, Felipe. Deixa eu voltar por aqui. Aqui? Posso continuar? Bom, então, antes, Felipe, você me avisa quando eu posso passar, tá bom? De qualquer forma, Felipe, eu vou disponibilizar, terminando a aula, eu vou colocar no Classroom para vocês todo esse material, beleza? Então, caso vocês estejam copiando, não precisa ficar copiando, não. Eu vou disponibilizar para vocês. Então, vamos lá. O primeiro tipo celular que eu trouxe são as células procariontes, certo? O que que essas células elas têm de diferente, né? Elas não têm uma estrutura que envolve isso daqui, ó. Isso aqui em vermelhinho é o material genético. Quando o material genético está disperso no citoplasma, a gente diz que ele não está protegido. Então, a gente diz que nós temos uma célula procarionte, certo? Esse carionte vem da palavra carioteca. Então, quem não tem carioteca é procarionte, né? Procarioteca, ou seja, sem carioteca. Então, é um organismo muito simples que tem um material genético solto lá no citoplasma. Então, o citoplasma desse organismo, ele ainda tem uma característica a mais, ele tem material genético, que é o DNA e RNA que a gente vai ver na próxima aula. Ele vai ter uma estrutura simples, ele vai ter algumas organelas no citoplasma, o material genético, vai ter a água, íons, etc. Ele vai ter a membrana plasmática,
na célula dele, representada por essa camadinha esverdeada, e vai ter paredes celulares, que aqui está representando pelo amarelo e pelo vermelhinho. Mas eu não vou entrar nesses detalhes com vocês. É só para vocês terem uma ideia do tipo de célula. Célula simples, com material genético no citoplasma, sem carioteca, tá? E, além da membrana plasmática, tem duas camadas extras, que são as paredes celulares. Dúvidas até aqui? Então, Arthur, nossas células vão ter carioteca? Então, hoje eu vou passar para a próxima para a gente ver, tá? Então, vocês estão vendo como que está essa organela aqui, essa célula aqui, né? Aqui é uma célula animal, no caso, não é exatamente a nossa, mas é parecida muito com a nossa, porque os animais, em geral, têm células parecidas. E eles são eucariontes, ó. Carionte, igual a do procarionte, e eu. Esse eu quer dizer verdadeiro, tá? Então, eu, carioteca, então com a carioteca, ele possui, tá? Essa estrutura. Então, aonde que eu enxergo a carioteca aqui, ó? Isso aqui em roxo é o material genético. Em volta, eu tenho uma camadinha, uma membraninha. Isso aqui que envolve o material genético é a carioteca. Então, concorda comigo que quando o material genético está disperso no citoplasma, ele só tem a membrana plasmática ali rodeando ele e, em alguns casos, a parede celular, tá? Agora, a partir do momento que eu tenho essa carioteca, concorda que eu tenho uma proteção a mais que o material genético? Concorda ou discorda, Arthur? Então, a carioteca, ela vai funcionar como uma proteção extra para o material genético, tá? E além de que ela pega e torna a célula um pouco mais complexa, tá? Então, a nossa diferença, né? Então, o que muda para a gente? A gente tem uma proteção a mais para o material genético e a gente torna a nossa estrutura celular mais complexa. Então, nos torna seres mais complexos. Então, a bactéria, ela tem uma célulazinha só. E ela sobrevive de forma bastante simples. Enquanto nós temos um aglomerado celular, onde as células vão se juntando, formando tecidos, até formar uma estrutura complexa como a gente. Certo? Qualquer coisa você vai me perguntando, Arthur. Qualquer coisa vocês vão me perguntando. E aqui nós temos o aparato de uma célula eucarionte, tá? No caso, célula animal. Se vocês perceberem, ó, eu tenho muito mais estruturas no citoplasma, se eu comparar com a célula procarionte. Olha como é mais simplesinho. Parece que só tem água lá dentro e alguns pontinhos e o material genético. E aqui não, eu já tenho um aparato muito mais complexo. Então, é uma maquinaria muito mais rebuscada. Ah, então, vamos terminar isso daqui e aí a gente discute a questão do vírus. Guarda para o finalzinho da aula e eu retorno com vocês, tá bom? E aí, o que acontece? Eu tenho aqui agora também uma célula vegetal, então eu só vou trabalhar com essas duas células eucariontes. Eu tenho as de fungos, de protozoários também, protistas, né? Mas vamos focar nessas duas, tá? Olha também a estrutura do vegetal. Eu tenho uma camadinha aqui de membrana plasmática bem fininha, uma camada externa de parede celular, que ela também tem. E eu tenho um material genético envolto por uma membrana, que é a carioteca, ok? Também, como a célula animal também tem carioteca. Então, torna mais complexa a célula, tá? E também, ó, tem várias estruturas, várias organelas. Então, agora eu vou detalhar um pouquinho cada uma delas. Bom, primeiro eu vou tratar do citoesqueleto. O esqueleto de vocês, eu não sei se vocês concordam comigo, mas é um esqueleto, ele dá sustentação para vocês. Então, é graças ao esqueleto que vocês conseguem se manter em pé, que vocês conseguem se locomover, não é isso? Portanto, o esqueleto da célula, ou melhor, citoesqueleto, tá? Ele vai também dar sustentação para a célula e vai auxiliar na locomoção da célula, tanto da célula de um lugar para o outro, quanto de tudo que tiver dentro da célula. Porque às vezes as coisas dentro da célula precisam se movimentar. E se não é graças ao citoesqueleto, ia ficar todo mundo parado num lugar como se fosse uma estrutura rígida. Beleza? Então, ele é formado de proteínas com um nome chamado microtúbulos.
a imagem com o meu alecrim AS aqui. E eu encontro o citoesqueleto em todos os tipos celulares, tanto nas procariontes quanto nas eucariontes. Então, aqui eu tenho uma imagenzinha de um corte de uma célula, tá? Então, essas estruturas aqui, ó, microtubo, ela ajuda a formar o que a gente chama de citoesqueleto. Ele, a gente pode comparar como se ele fosse uma teia dentro da célula, tá? Lá no citoplasma. E ele permite essa sustentação e movimentação da célula. E aí, esse mesmo microtúbulo, ele ajuda a formar uma organela chamada centríolo, ok? Nem todas as células vão ter centríolo. Os eucariontes terão, com exceção dos vegetais, então animais, fungos, né? Os protistas, eles vão ter centríolos. Essas células, elas vão ter um par de centríolo apenas, mais nada, tá? O que o centríolo faz de importante? Primeira coisa, ele participa da divisão celular, que a gente vai ver mais pra frente, que são a mitose e meiose. E ele forma fibras, que essas fibras é como se, são como cordas, tá? Cordas essas que vão ajudar na separação do material genético, certo? Então, elas são semelhantes a cordas, tá? E elas também ajudam na formação dos cílios e flagelos. Quem são os cílios e flagelos? São estruturas que auxiliam a célula na sua locomoção. Então, aqui eu tenho um tipo de protozoário que ele forma o flagelo, tá? O flagelo, geralmente, eles vivem em ambientes que têm água, que ajuda na natação. Aqui eu tenho os cílios, então geralmente células que têm flagelo têm um flagelo e célula que tem cílios tem vários cíliozinhos, como se fossem os cílios dos olhos, são vários, tá? Então, nas duas estruturas auxiliam na locomoção. Uma célula humana que possui flagelo é o espermatozoide, tá? Uma célula, um gameta, né? Uma célula que precisa nadar para atingir o óvulo, para chegar no óvulo. Então, ele tem flagelo. Quem que ajudou a produzir esse flagelo? O centríolo, ok? Se vai surgindo dúvida, vocês vão mandando para mim, beleza? Daí, nós temos o retículo endoplasmático. Esse retículo, ele existe em dois tipos, tá? E o retículo, antes de mais nada, eu vou voltar um pouquinho, ele sempre vai estar ligado à carioteca. Então, presta atenção aqui. Eu tenho a célula animal, eu tenho a carioteca envolvendo o material genético, ok? E ao redor dela tem uma rede, uma estrutura de várias camadas, tá? De canais, um ligado ao outro, tá? E coladinho na carioteca, certo? Então, isso aqui tudo, nessa imagem, é o retículo endoplasmático, beleza? Ele está colado à carioteca. Ele se divide em dois tipos, o liso e o rugoso. O liso tem por função produzir lipídio, tá? Liso ou agranular, vocês podem encontrar com esses dois nomes, certo? E o rugoso, ele tem por finalidade produzir proteínas, beleza? Bom, então assim, se eles produzem, nos dois casos, eles produzem alguma coisa, então eu vou dar um nome mais bonitinho, tá? Síntese, sintetiza, beleza? Então, os dois retículos, eles vão sintetizar, eles vão armazenar e eles vão transportar aquilo que foi produzido, beleza? Então, se eu falar do liso, ele vai produzir, armazenar e transportar lipídio. Se eu falar do rugoso ou granular, ele vai sintetizar, armazenar e transportar proteína. Certo até aqui, pessoal? Alguma dúvida? Vão me mandando perguntas. Bom, quando eu falo... esqueci de comentar uma coisa. A composição desse retículo,
é a mesma composição da carioteca. E qual que é a composição da carioteca e do retículo? Vamos ver se vocês lembram disso. Fala para mim, mandem aí, vocês lembram? Não entendeu o retículo? Então vamos lá. Ó. O retículo, ele sempre vai estar ligado à carioteca. A carioteca está certo para vocês? Que é uma membrana que vai envolver o material genético, isso é claro? Manda para mim se da carioteca está tudo certo. Em Alisson e Arthur, tudo certo? Carioteca? Sim, beleza. Bom, essa, a carioteca, ela tem colada nela como se fossem placas, ok? Então, eu tenho, na formação da célula, né, eu tenho lá a carioteca e juntinho dela, coladinho, umas placas com a mesma composição química, tá? Que é uma, como se fosse uma extensão dela, coladinho. Então ela tá formada lá e colada nela tem várias plaquinhas do mesmo material genético, do mesmo material. Carioteca, beleza. Tá, então, mesmo material. É como se fosse, né? Vamos pensar. É como se ela tivesse um excesso de carioteca, tá? Como se fosse isso, pedacinhos menores, tá? De parte da carioteca que vai ali coladinho, tá? Então eu tenho a carioteca aqui, eu tenho o retículo coladinho, tá? São várias plaquinhas, ok? Do mesmo material genético, do mesmo material, mesma composição química, tá? Então eu tenho aqui carioteca e aí coladinho aqui, ó, placa, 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 plaquinha. Essas plaquinhas, uma coladinha na outra, elas se conectam, de alguma forma elas se conectam, ok? Então, o que que acontece? O retículo está colado, tá? E ele tem por função produzir, armazenar e transportar substâncias, ok? E só tem dois tipos de substâncias que ele consegue produzir, armazenar e transportar. Ou é lipídio, ou é proteína, certo? Quando eu falar do retículo endoplasmático rugoso, ele tá aqui, ó, esse aqui, nesse desenho, é o rugoso. E nessa parte aqui, ó, é o liso, ok? O rugoso se difere do liso, porque o rugoso produz proteína e o liso produz lipídio. Tá, e daí? O que que eles têm de tão diferente para produzir coisas diferentes? O rugoso, ele tem uma característica a mais, ele tem ribossomo coladinho nele, certo? Então, vamos lá. O retículo endoplasmático, ele está colado na carioteca e ele se divide em dois tipos, o rugoso e o liso. O rugoso está aqui, coladinho na carioteca, e logo em seguida nós temos o liso. Esse rugoso é como se fossem verruguinhas que ele tem na estrutura dele, tá? Enquanto o liso não tem verruga nenhuma, tá? Eu estou fazendo uma comparação bem grotesca. Então, o que que o rugoso vai ter? Ele tem ribossomo, enquanto o liso não tem ribossomo. Então, o liso produz lipídio e o rugoso produz proteína. Até aqui, dúvidas? Diz sim ou não para mim. Para eu poder continuar, senão eu volto e tenho que explicar de novo. Não entendeu, Alisson? Tá. Tudo tranquilo? Posso continuar então? Não continuo. Tá bom, Melissa. Ó, então vamos lá. Eu vou voltar para a Melissa aqui. Vou tentar desenhar para ver se fica menos difícil. Não que eu seja uma boa desenhista.
a célula tem membrana plasmática, ok? Tem a região do citoplasma, que é o que a gente está vendo hoje, certo? Isso aqui tudo. E ela tem, nas células eucariontes, ela tem uma estrutura a mais, que eu chamo de carioteca. Certo? Então, eu tenho membrana plasmática, tenho citoplasma e tenho uma membraninha a mais chamada carioteca, lá dentro, ok? Essa carioteca, ela tem a mesma composição da membrana plasmática. Qual que é a composição da membrana plasmática mesmo? Manda pra mim aí. Então, essa carioteca, tá? É uma membrana que está guardando o material genético. Ela tem, guardinha nela, uma rede de canais, ok? Plaquinhas coladas, como se fossem túneis, ok? Que também tem a mesma composição da membrana plasmática. Vocês não me mandaram a composição da membrana plasmática ainda. Então, isso aqui é o retículo endoplasmático. Coloquei a rede retículo endoplasmático. Então, esse retículo está colado na carioteca. E ele tem a mesma composição da carioteca que tem a mesma composição da membrana plasmática. Certo? Esse retículo endoplasmático, um pedacinho dele tem verruguinhas. Então, uma parte dele eu chamo de retículo endoplasmático rugoso e a outra parte de liso, ok? O retículo endoplasmático que tem essas verruguinhas, que é o rugoso, ele produz proteínas. E a parte que é mais lisinha produz lipídios. Então, é uma estrutura colada à carioteca? É uma estrutura única? Sim, é uma estrutura só. É como se eu tivesse, por exemplo, uma pessoa que ela tem verrugas, ela vai ter necessariamente verrugas numa parte do corpo dela todinha? Não necessariamente. Ela pode ter uma verruga na mão, uma verruga no nariz, uma verruga no braço, na perna, não necessariamente o corpo todo dela vai ter. Então, o retículo endoplasmático é como se ele fosse vários canaizinhos, é como se eu tivesse vários canaizinhos, alguns deles têm verruga, outros não. Onde tem verruga, produz proteína. Onde não tem verruguinha, produz lipídio. Essa é a diferença. Até aqui, Melissa, Arthur, Alisson, galera, alguma dúvida? O retículo plasmático é um só. Uma parte dele produz proteína, outra parte dele produz lipídio. Certo até aqui? Eu só continuo se vocês me deram aqui. Aí, e vocês ainda não me mandaram a composição da membrana plasmática. Vocês não lembram, é? Então... Então, vamos lá. Eu ainda quero a composição da membrana plasmática. Me falem. Então, eu tenho aqui, ó. Então, só voltando. Carioteca. Isso aqui tudo, tá? É o retículo endoplasmático. O rugoso produz proteína. E o liso produz lipídio. O rugoso, essa verruguinha que eu falo do rugoso, é o ribossomo, ok? Então, quem que é o ribossomo? O ribossomo, ele é uma organela que produz proteína. Então, se ele está colado no retículo, é óbvio que o retículo que tem ribossomo vai produzir proteína. E o retículo que não tem ribossomo produz lipídio, certo? Bom, todas as células, procariontes, eucariontes, vão ter ribossomos, ok? Do que o ribossomo é feito? Ele é feito de um tipo de material genético que eu chamo de RNA ribossômico, ok? Então, ele é uma molécula especial. Ele não é formado da mesma composição da membrana plasmática. Vamos lá.
A membrana plasmática é composta de fosfolipídios e proteínas, como a particular. Perfeito, isso mesmo, é bicamada. Então, se a membrana plasmática ela é feita de fosfolipídios e proteínas, então a carioteca também é feita de fosfolipídios e proteínas. O retículo endoplasmático rugoso e o retículo endoplasmático liso também é feito de fosfolipídios e proteínas, certo? Perfeito, Alisson, isso mesmo, tá? Então, o retículo endoplasmático que tem ribossomo produz proteína. E o ribossomo que estiver solto, disperso lá no citoplasma, que não está coladinho no retículo, também produz proteínas, ok? Todas as células. Não vai ter célula que não produza proteína. Até porque a membrana plasmática não tem proteína, então em algum lugar da célula essa proteína tem que ser produzida, beleza? E quem produz é o ribossomo que está no citoplasma ou o ribossomo que está no retículo. Certo até aqui? Depois nós temos um achatamento de membranas que se chama complexo Golgiense, tá? Voltando aqui, eu tenho isso aqui, ó. Isso aqui dentro da célula é o complexo Golgiense. Esses pontinhos pretinhos aqui, ó, tá? Seria uma representaçãozinha do ribossomo, tá? E aí isso aqui, ó, esse achatamento aqui de vesículas que a gente chama, achatamento de membranas, perdão, são os complexos Golgienses, tá? Reparem que o complexo Golgiense se parece com o retículo endoplasmático, não parece? É como se a origem do complexo Golgiense é o retículo endoplasmático. Então é como se um pedaço do retículo se desprendesse e virasse complexo Golgiense, certo? Bom, qual que é a função do complexo Golgiense? Ele também armazena e transporta substâncias, só que com uma característica a mais. Ele finaliza o que foi produzido lá no retículo. Então eu falei que lá no retículo produz ou proteína ou lipídio, então quem que vai lapidar? É como se eu tivesse lá no retículo a produção bruta, como se eu pegasse o diamante lá na natureza. Quando entra no complexo Golgiense, ele aprimora, ele finaliza a substância, certo? É como se eu tivesse lapidado o diamante, certo? Então, é assim, ele produz proteína, só que eu preciso, chega lá no complexo, no retículo, produz a proteína. Chega no complexo Golgiense, ele acrescenta mais alguma substância e finaliza a substância que tem que ser produzida, certo? Então, aí vão ser tanto substâncias que possuem proteína, quanto substâncias que possuem açúcar, lipídio. Um exemplo. Sabe a secreção? Secreção de nariz. Sabe? Secreção, muco, tá? De nariz. A gente produz o tempo todo para ficar limpando esse canal de faringe, laringe, tá? É produzido no nosso corpo para deixar lubrificada essa região interna. Então, aquilo ali tem um pouco de proteína, tem um pouco de açúcar. Quem produz a proteína? O retículo endoplasmático. Ele manda para o complexo Golgiense e aí o complexo Golgiense ele acrescenta ali um pouquinho de açúcar, ele coloca um pouquinho de água, um pouquinho de sais e aí por isso que produz aquele muco que tem uma coloração, ele tem uma espessura e uma coloração diferenciada. Por quê? Quem finalizou o complexo Golgiense? Deu para ter uma ideia, Alisson? Então, assim, produzir a proteína que tem no muco, lá no retículo endoplasmático rugoso. Lá no complexo de Golgiense, eu acrescento mais algumas substâncias e aí pronto. Produzir um muco que vai lubrificar o sistema aéreo superior. Certo? Qualquer coisa, me perguntem. Onde que eu encontro esse tipo de organela? Em todas as células eucariontes. Certo? E ele também tem a mesma composição da membrana plasmática, da carioteca, do retículo endoplasmático liso e rugoso, certo? A bicamada, fosfolipídica e proteínas, certo? Detalhe, nessa imagem ainda, se vocês repararem, tem umas bolotinhas aqui se desprendendo do complexo Golgiense. Por quê? O complexo Golgiense, ele tem também
as substâncias que ele consegue produzir, ele consegue eliminar vesículas. Então, essas bolinhas dessa imagem do complexo Golgiense, essas bolinhas aqui, a gente chama de vesículas. E essas vesículas, elas contêm, podem conter enzimas, tá? Dentre elas, as enzimas digestivas. Então, se eu tratar de enzima digestiva, eu falei que o copé foi produzido no lisossomo. O lisossomo, ele tem por função fazer a digestão celular, ok? Como assim? Então, se eu preciso, eu tenho uma célula que eu tenho alguma substância que entrou, uma célula de defesa. Ela pegou, englobou o micro-organismo que entrou no corpo e eu preciso matar ele. Como que a célula mata ele? Digerindo aquele organismo, certo? Então, o lisossomo, ele entra em contato com a estrutura, ok? O jovem enzima digestiva, mata e depois libera para fora do corpo. Mais ou menos que nem a gente tem nesse esqueminha aqui. Ó, eu tenho um micro-organismo que está aqui no verdinho. A membrana plasmática começa a envolver esse micro-organismo. Quando ela, como se fosse o Pac-Manzinho, tá? Quando ela engloba, lembra dos transportes em quantidade, da endocitose? Ele englobou o micro-organismo. Quando ele englobou, vão pegar algumas vesículas que eu tenho formado, vão entrar em contato aqui com essa estrutura, esse englobamento que foi feito pela membrana plasmática, libera as enzimas que vão destruir esse micro-organismo, certo? Então, esse é um tipo de digestão, certo? O H2O2 é a água, certo? Oxigenada, ela tem um oxigênio a mais. Então, a outra organela que degrada alguma coisa, que digere alguma coisa, é o peroxissomo. Então, quando eu falar de lisossomo, digestão celular. Quando eu falar de peroxissomo, eu estou falando da degradação da água oxigenada, certo? Isso, Vitor, perfeito. É isso mesmo, água oxigenada, tá? Então, aqui eu tenho um processo mostrando a atuação de um lisossomo e aqui eu tenho um processo, e aqui eu tenho uma organela, um peroxissomo, tá? O peroxissomo, ele tem outras enzimas que degradam outras substâncias, mas o foco para vocês é a água oxigenada, tá? Porque ele vai lá e destrói a água oxigenada que é produzida nos processos metabólicos, ok? As duas são encontradas nas células eucariontes e as duas têm a mesma formação, fosfolipídica e proteína, é a mesma composição, fosfolipídica e proteínas. Então, tanto o lisossomo como o peroxissomo são vesículas. Eu coloquei eles juntos aqui só para vocês verem que eles são aquelas, são derivados lá do complexo Golgiense. Derivados não, são derivados mesmo, tá? Daquelas vesículazinhas produzidas aqui. Porque vocês tinham perguntado, né? O complexo Golgiense produz? Então, tanto o muco para lubrificar a nossa parte aérea superior, quanto ele produz substâncias que vão ser utilizadas nos lisossomos, quanto no peroxissomo, ok? Que são duas organelas distintas. O lisossomo tem por função fazer a digestão celular, seja para digerir aquilo que ela colocou para dentro, que ela quer matar, seja para até digerir partes da célula que não estão funcionando mais. Então, se eu tiver uma organela que não está fazendo o trabalho dela, os lisossomos chegam até essa organela, depositam enzimas e digerem ela. E mata aquela organela que não está funcionando, certo? Então, digestão celular, lisossomo. Peroxissomo, ele tem enzima que digere, que degrada a água oxigenada, tá? Essa enzima, que eu tenho lá no peroxissomo, se chama catalase. Esse aqui é um S. Certo? Então,
Então, a catalase, quando tem água oxigenada lá na célula, ela pega e transforma ela, ok? Então, ela libera água e oxigênio, ok? Dessa estrutura química, libera água e oxigênio. É, até aqui, deu para entender? Então, a célula, deu para entender os peroxissomos? Se não deu, pergunto de novo. E a célula produz enzimas digestivas. Geralmente, é que assim, a gente não produz o ácido do estômago para poder digerir o nosso alimento. Então, ela produz enzimas digestivas. Vai depender do tipo de coisa que eu preciso combater. Então, geralmente são estruturas que são para quebrar a proteína, quebrar a bicamada fosfolipídica de um organismo, entendeu? Então, são estruturas que têm reações químicas uma com a outra, tá? Tem capacidade de digerir, certo? Posso passar para o próximo? A gente já está chegando no fim. Eu vou passar. Tá, beleza. Então, vamos lá. Ó, até aqui. Complexo Golgiense, ok? Vesículas achatadas. E aí ele começa a liberar algumas vesículazinhas. Tá pedindo, certo? Tá. Então, o complexo Golgiense, ele pode produzir diversas coisas. Ele não precisa produzir um tipo de coisa só. Depende do que ele precisa produzir. Tem momentos que ele precisa produzir lisossomos, né? Então, o que ele faz? Ele pega o que foi produzido lá na retícula endoplasmática e produz enzimas digestivas. Então, ele solta vesículas, que eu chamo de lisossomo. São organelas que têm a capacidade de fazer a digestão celular, certo? E também ele pode produzir substâncias como a catalase, que é um tipo de enzima, ok? E aí, quando ele solta vesículas, que são os peroxissomos, essa catalase tem a capacidade de quebrar o H2O2, a água oxigenada. Então, ele vai pegar isso aqui e vai quebrar e transformar em água e gás oxigênio. Não está equilibrada a reação, não está nada. Só de maneira grosseira para vocês terem uma ideia. Tá? Eu encontro em todas as células eucariontes e ele tem a mesma composição química, bi, camada fosfolipídica e proteínas. Tá? Quando eu falo de lisossomo e digestão celular, essa digestão ela pode ser para algumas finalidades. Pode ser, tá? Então, essa digestão celular. Pode ser para poder matar um micro-organismo. Como pode ser também para, não seria matar a palavra certa, mas para desfazer de partes da célula que estão com defeito. Quando eu falo de partes da célula que estão defeituosas, eu estou falando de autofagia. Mas também o lisossomo, ele tem a capacidade de matar a célula como um todo. Ok? Quando a célula não está realizando a atividade dela. Então, quando a célula está todinha com defeito. E aí eu chamo de autólise. Certo? É uma morte celular. Eu trouxe um pouquinho mais complexo, dei uma discriminada melhor, ok? Então, eu tenho duas coisas diferentes, que são peroxissomos e lisossomos. Peroxissomo possui catalase para degradar água oxigenada.
E lisossomo, ele faz a digestão celular. E essa digestão pode ser para eu matar algum micro-organismo, então pode ser por defesa. Pode ser autofagia, para destruir, eu tenho um complexo Golgi que não está desempenhando a função dele. Então, o lisossomo, ele vai lá e mata ele, liberando enzimas digestivas. E eu tenho um momento, pode ser que aquela célula, ela está com um defeito enorme, ela não está desempenhando as funções dela, então o que ela faz? Ela pega e se mata. Seria um suicídio celular, tá bom? Autofagia. Dúvidas até aqui? Vou passar um pouco adiante. Aí nós temos os vacúolos. Vacúolos são como se fossem bolsas, tá? Bolsas onde eu geralmente guardo água, tá? Na grande maioria das células que possuem vacúolo, elas guardam água. Então, elas realizam o que a gente chama de controle osmótico. Tem tudo a ver com a osmose que vocês viram há duas aulas atrás, certo? Então, ele que regula, ele, em algumas células, ele ajuda a regular a entrada e saída de água. Bom, eu tenho o vacúolo de suco celular que eu encontro nas células vegetais. E eu tenho o vacúolo pulsátil, que eu encontro em células de alguns protistas de água doce, certo? Bom, quando eu falar de vegetais, ele vai controlar, principalmente em partes específicas da célula, esse movimento de água para a realização de algumas funções celulares, funções do vegetal. E quando eu falar do pulsátil, é como esse pulsátil, vem daquela ideia de pulsação, pulsar alguma coisa, é um funcionamento de bomba, é bombear água. Então, geralmente, são organismos, então como aqui eu tenho um paramécio, né? São organismos que vivem na água doce, e se a gente pensar na osmose, eu tenho uma célula na água doce. A água, a tendência é a água do ambiente entrar dentro do organismo, certo? Dentro dessa célula. Então, com a hora que a célula dele chega uma hora que não suporta tanta água entrando. Então, a ideia é, quanto mais água entrar, uma hora que acontece com a membrana dessa célula, ela rompe, ela estoura. Então, o que esse cara tem? Ele tem uma bombinha, que se chama vacúolo pulsátil, que toda a água que entra da célula migra para esse vacúolo e ele joga para fora. Então, existe uma bomba d'água tirando água dessa célula, certo? E a composição? De qualquer vacúolo também é a bicamada fosfolipídica e proteínas, tá? Daí nós temos as duas últimas organelas, que são uma das mais importantes, que são as mitocôndrias, tá? Que elas têm a capacidade de realizar a respiração celular. E a respiração celular, ela tem a ideia de fornecer energia para a célula. É o processo de fornecimento de energia. Então, toda atividade realizada pela célula que demanda energia, então todo trabalho físico que é realizado, tem atuação da mitocôndria, tá? Elas estão nas células eucariontes de organismos que são obrigados a viver na presença de gás oxigênio. Então, por exemplo, nós temos mitocôndrias, porque sem gás oxigênio a gente não vive. Então, quer dizer que a gente tem mitocôndria e a gente precisa do gás que está aqui. Então, nós somos chamados de seres aeróbicos, certo? E ela tem uma dupla membraninha, tá? Então, ao invés de uma membrana, ela tem duas. Então, eu tenho essa mais externa e eu tenho essa interna que ela faz dobramentos, certo? Também fosfolipídios e proteínas nas duas membranas que tem na mitocôndria, ok? E por último, os cloroplastos, certo? Que também tem dupla membrana, então eu tenho uma verdinha aqui, outra aqui, são duas membraninhas. Fora que a membrana de dentro, ela se forma em estruturas granulosas, tá? Que a gente chama de tilacoides, mas eu não vou entrar nesses detalhes. Qual que é a função dessa organela? Ela guarda um pigmento chamado clorofila. E graças a esse pigmento, ela realiza também um processo chamado fotossíntese, ou seja, o cloroplasto ele auxilia no processo de produção de açúcar, no processo de produção do alimento dos seres que a gente chama de autótrofos, ok?
da membrana externa e da membrana interna é a fosfolipídios e proteínas. Até aqui, dúvidas? Os poros de qual estrutura, Arthur? Da carioteca? Ó, se a gente pensar em poros, se você está falando de pele, por exemplo, isso, da pele, tá. Porque assim, na realidade, a nossa estrutura de... Nós temos células que têm membrana plasmática, tá? Que ela faz todo aquele controle de entrada e saída de substâncias. Aí o que acontece? A pele, ela é um tipo de tecido mais específico que ela consegue fazer um aglomeramento e uma união entre células devido a algumas outras substâncias químicas, mas que na realidade ela é assim, os poros dela são muito limitados para entrar nessas substâncias. Então, na verdade, a nossa pele ela é muito mais difícil de passar as substâncias, mais difícil de passar substâncias pela nossa pele do que pela nossa membrana plasmática, tá? Então, esses poros seriam assim, a primeira camada de pele, assim, essa camada mais externa de pele que nós temos, tá? Mas, assim, para entrar lá dentro é quase impossível, tá? Muito difícil. Porque senão a gente seria capaz até mesmo de, ao invés de eu pegar e beber minha água, né, pelo primeiro órgão do sistema digestivo, a gente colocava o dedinho no copo d'água e já conseguia beber água. Então, esses poros de pele, a gente já está falando de tecido, de tegumento, né? Que é para uma hidratação superficial, coisa do tipo, tá? Mas todas as outras substâncias, a entrada e saída de substâncias, esse controle é feito através da membrana plasmática, tá bom? Dá para entender, dá para clarear tudo? Ó. Então, eu trouxe aqui os três tipos celulares que a gente tratou hoje, para vocês terem uma ideia de comparação, tá? Então, ó, olha a complexidade desse tipo celular, que é vegetal. Olha a simplicidade desse tipo celular. Olha a complexidade da célula vegetal. E, de acordo com a característica de cada um, o tipo de vida que eles levam, eles têm células diferentes. Então, apesar de eu ter uma estrutura citoplasmática muito simples no procarionte, eu tenho umas camadas a mais de parede celular. Enquanto que no vegetal, apesar da complexidade, ele tem uma camada de parede celular. Mas se a gente olhar para o tipo de vida de um vegetal, que ele fica parado, fixo num lugar, e o alimento que ele tem que produzir o próprio alimento, né, e a reprodução dele é fixa naquele lugar, então eu preciso de uma parede celular, eu preciso de uma proteção para toda a célula. Em todos os animais, né, eles têm estrutura citoplasmática complexa, não tem a parede celular, mas em sua grande maioria, nós temos seres que têm algumas estruturas que lhe conferem vantagens. Se a gente pensar no protista, ele tem o vacúolo pulsátil. Se a gente pensar na maior parte dos animais, eles são multicelulares, né? Então, cada um, de acordo com o seu tipo de vida, né? Ele tem uma característica celular que permite com que eles tenham a vida que eles levam. Tudo certo até aqui? Vamos finalizando, então, ok? Vocês vão falar com o Ítalo, ele vai passar um recadinho para vocês, tá bom? Pode ficar, por favor. Boa tarde, pessoas. Tudo bem com vocês? Todo mundo bem? Que bom que tá tudo tranquilo. Nossa, gente. Fala uma aula dessa, né? Eu tô até pensando em virar professor de biologia, gente. Vocês não têm noção. Tá tudo certinho com vocês? Todo mundo bem? Pessoal, agora está encerrando uma ótima aula da professora Vanessa, né? E aí, Felipe? Oi, olá, Arthur. Pessoal, qual que é o meu recadinho para vocês? Quem sabe?
Adivinha qual que é meu recadinho? Vem uma sugestão. Vamos ver, o que vocês acham que é o meu recadinho? Acabou a aula, agora é hora do quê? Fala pra mim, Raíssa linda. É hora do quê agora, no final da aula? O que nós temos que fazer agora? Alguém? Gente, não. Faz favor, hein? Vamos, alguém fala pra mim, é hora de... Ninguém vai me falar, Vanessa. Vou conversar com você então, Vanessa. É hora do quê agora? Conta pra mim. De ir dormir. Ah, não, gente. Não, Felipe, eu vou te descontar, Felipe. Gente, agora os professores estão de plantão lá no Hangout pra vocês. Os professores vão trabalhar com vocês alguns exercícios, beleza? Agora, vocês acabaram de ter aula de biologia e a Lívia vai estar lá com vocês no plantão, tá bom? Ela já está entrando lá, então corre. A gente vai mandar os links aí para vocês. Eu tô com fome, vou comer. Então come. Então o Felipe tá osso. Então come rápido, Felipe. Professora Vanessa vai estar lá disponível para vocês e depois a professora Lívia vai estar lá com vocês, tá bom? Certo? Vamos estudar aqui, não pode parar não, beleza? Boa tarde para vocês, bons estudos. Estou esperando vocês lá no Hangout, viu? Tchau, tchau, pessoal. Obrigada, gente.